Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O Conselho de Administração da Suframa aprovou hoje investimentos de mais de 400 milhões de dólares no Polo Industrial de Manaus. 11 novas indústrias devem se instalar aqui com foco na exportação. Nos últimos dois anos, essa foi a reunião que avaliou mais projetos. Na contramão da crise, 42 foram apresentados. 14 deles são propostas de implantação de empresas ou linhas de produção. 11 novas indústrias vão se instalar em Manaus. Das 11 empresas, duas vão se instalar no Polo de Duas Rodas. São fabricantes de motocicletas de 100 a 450 cilindradas. E uma delas é alemã. As duas devem investir 27 milhões de dólares aqui e gerar 242 novos postos de trabalho. Mas o número de geração de emprego, no total, deve ser maior. É a abertura de mais de 1.500 postos de trabalho no momento onde todos estão demitindo, todos que eu digo o resto do país, é onde todos estão fechando as portas. Então, assim, é uma demonstração de que o polo industrial é viável, que tem alternativas. O secretário executivo do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior participou da reunião. Ele diz que uma alternativa para amenizar a crise no polo industrial de Manaus é investir em exportação. A previsão é de lucro em torno de 150 milhões de dólares. O caminho é o mercado externo, então nós vemos com muito bons olhos esses investimentos em projetos para gerar exportações. A superintendente da Zona Franca de Manaus comentou em entrevista coletiva sobre o rompimento do partido dela, o PP, com o governo. Questionada sobre se continua ou não à frente da Suframa, ela disse que isso depende da presidente Dilma Rousseff. Então, assim, é claro, se tiver uma outra pessoa para estar no comando, esse comando é da presidente, a decisão é dela. Agora, o que nós não podemos é deixar sem comando nenhum. Nenhuma comunicação oficial foi feita ainda. Mais de 25 bairros aqui da capital devem ficar sem água amanhã e terça-feira. Segundo a concessionária, a interrupção é por causa de uma obra de contenção do vazamento no reservatório do Núcleo 23 da Cidade Nova. Ainda de acordo com a concessionária, os trabalhos vão ser realizados na parte da noite para diminuir os prejuízos à população. E há pouco mais de 100 dias do início dos Jogos, o Torneio Olímpico de Futebol, Manaus intensifica os preparativos para receber as seleções. O esquema no entorno da arena vai ser o mesmo usado na Copa do Mundo. A primeira coletiva, depois do sorteio, serviu para alinhar os últimos detalhes. Há 110 dias do início dos Jogos, as delegações da Suécia, Japão e Colômbia visitaram a cidade e elogiaram a estrutura. Dentro do nosso cronograma das nossas atividades aqui da Rio 2016, a reforma, na verdade, a construção de dois vestiários da Arena da Amazônia já vão iniciar essa semana, porque isso é previsto pelo calendário de encargos da Rio 2016, em virtude da nossa rodada dupla. 120 mil turistas são esperados. E no cronograma de atividades, o Espaço Live deve agitar a cidade com atrações nacionais, internacionais e atividades esportivas. O Live não vai só transmitir apenas jogos de futebol. O Live vai ter natação, futebol, vôlei, todos os esportes que estarão sendo praticados nas Olimpíadas e transmitidos pela televisão estarão lá e com atrações também. Os ingressos para as partidas já estão sendo vendidos no site Rio 2016. Um ingresso vale para assistir a dois jogos no mesmo dia. O recadastramento dos moradores e de comércios do entorno da Arena da Amazônia vai ser feito apenas pela internet. Durante as partidas, somente pessoas credenciadas podem circular nas proximidades do estádio. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em Tempo Impresso, direto da redação, com a repórter Thaís Gama. Boa noite, Marcela. Boa noite a todos. Confira o que vai ser destaque amanhã no Amazonas em Tempo. Em cidades, um grupo de idosos da Fundação Dr. Thomas reclama da piscina desativada no Parque do Idoso há mais de 40 dias. Em dia a dia, 13 quilos de drogas foram encontradas pela Receita Federal dentro de latas de goiabada. E também, em esporte, continua a venda de ingressos na Arena da Amazônia para o jogo de Vasco e Fluminense. Essas e outras notícias você confere amanhã no Jornal Amazonas em Tempo. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.